Estamos aqui mais um episódio do nosso podcast animal. Eu sou o André Bucão, médico veterinário, apresentador desse programa. Hoje a gente recebe aqui a Lídia, pra gente falar um pouquinho de fisiatria e reabilitação equina. Bacana. Deixa eu se apresentar, bom? Tá bom. Meu nome é Lídia Dornelas, eu sou daqui de Brasília. Me formei em 2009 e trabalho com a fisioterapia, a fisiatria, enfim, tanto com pequenos como para grandes animais, desde segundo semestre de 2009 até agora. Então já são aí quase 14 anos de trajetória, trabalhando tanto com os cavalos. E como é que surgiu a ideia de trabalhar com reabilitação? A reabilitação sempre foi algo muito presente na minha vida, né? Eu nunca fui daquelas pessoas de tomar remédio, de usar muita alopatia. Eu sempre gostei bastante, assim, dos métodos mais naturais. E eu montei cavalo a minha vida inteira, desde os 12 anos. E na época da graduação, eu também tinha cavalo, montava, sempre competi, né? Participava das provas de hipismo clássico, de salto. E eu sempre tinha esse ímpeto de tratar, de cuidar dos meus animais de uma forma mais natural, né? Evitando mascarar lesões, mascarar sintomas, de forma que, né, eu conseguisse dar essa manutenção. Então, naquele primeiro momento, de uma forma empírica. E durante a graduação, eu sempre falava assim, eu queria trabalhar com cavalo e cachorro. Na época, ninguém trabalhava com cavalo e cachorro. Ou trabalhava-se com pequenos ou com grandes. E aí, o desenrolar da fisiatria foi me levando para trabalhar com as duas espécies, né? Então, o cavalo, por ser atleta, que sempre foi minha paixão, eu também sempre gostei muito de atuar com pequenos. E foi uma coisa que foi subindo junto, assim. E de lá para cá, eu vim, né, fazendo cursos, eu tive a oportunidade de fazer meu estágio curricular fora do Brasil, né, na Universidade de Tennessee. Lá eu conheci, né, isso em 2009, então, assim, pouco se falava em fisiatria. Hoje é uma realidade muito presente, tem bastante pessoa atuando hoje no mercado, mas na época não tinha tanta gente, eram menos, né, e eu fui para lá e eu vi o mundo, né, vi esteira aquática para cavalo, vi aparelhos de última geração, vi o Shockwave, que é outro que eu trabalho também bastante, conheci lá. E então, assim, foi natural, entre aspas, né, eu ter ido para a área da fisiatria, mas de uma forma bem, que eu sempre gostei muito, né, eu sempre tive um direcionamento, digamos assim, nunca foi, será que eu faço isso, será que eu faço aquilo, foi um pouco natural na saída da faculdade. E a saída para fora, você deve ter visto muita coisa diferente. Uhum. Bastante, ainda mais naquela época, né, até isso, né, era menos. Eu fico vendo, por exemplo, rede social, a gente pensa, às vezes eu me pego pensando, falar, nossa, 2009, foi logo ali. Mas na época a gente não tinha WhatsApp, não tinha Instagram, não tinha Waze. Então eu fico assim, gente, né, como que era diferente, não tem tanto tempo assim. E naquela época, então, justamente não tem, né, principalmente as redes sociais hoje. Tinha Facebook, mas era uma coisa bem menos presente nas nossas vidas. Hoje não, hoje parece que a gente tá vendo o que todo mundo faz o tempo todo. Naquela época não, então realmente a gente tinha que viajar para ver. E foi um outro mundo quando eu cheguei, né? Então, por exemplo, no setor de pequenos animais mesmo, eles tinham 3 esteiras aquáticas, tinha uma piscina, tudo indoor, uma coisa, assim, magnífica, né? O hospital todo setorizado, a parte de cavalo ali, de grandes animais, né? Que eles atendiam até alpaca, bovinos, enfim. Tinha uma câmara hiperbárica para cavalo gigantesca. Então, aquilo para mim, né, era tudo novidade. A gente não tinha, por exemplo, ressonância magnética em Brasília ainda. E aí era normal eles colocarem os pacientes na ressonância, inclusive cavalos. E foi fascinante, assim, foi maravilhoso. E foi um start muito grande na minha carreira, né, de lá pra cá, né, do que eu trouxe de inovação e como eu comecei a trabalhar. Então, foi assim, divisor de águas, de fato, na minha vida. É, hoje em dia, a reabilitação animal é bem mais difundida. Muito. Né? Mas quando você começou, devia ser meio... É, era bem devagar. Por exemplo, essa parte mesmo da medicina esportiva, né, de estar ali junto, não era, né, uma pessoa fazer aquilo, tanto que eu entrei mais, né, no início com a parte de pequenos e com o Shockwave, né, no sentido de abordar pequenos a fisioterapia, porque tinha-se já uma idealização de você operar e fazer o pós-operatório, e cavalo foi muito, porque aí eu voltei dos Estados Unidos, né, em 2009, e eu tinha visto a máquina lá do Shockwave. E aí eu voltei e acabei entrando, enfim, na USP ali, na medicina, para aprender sobre o Shockwave. E com isso eu comecei a ir para São Paulo. Então eu ia a cada 2-3 semanas, eu tinha que estar em São Paulo por conta desse mestrado. E junto com isso eu fui divulgando o serviço. E aí eu tive muito atendimento, então, nesse primeiro momento, no estado de São Paulo, com cavalos. E Brasília foi vindo
junto ali, né? Porque eu sempre morei aqui, enfim. Eu brinco que eu sempre lavei a roupa aqui. Então, eu nunca deixei de ser brasileira, de morar em Brasília. Mas eu ia com uma certa frequência. Então, todo esse tempo foi voltado para cavalo. E eu vi, né, a fisiatria ela sendo necessária. Principalmente quando a gente fala de alta performance e alto rendimento. Eu acho que a fisiatria ela surgiu junto com a medicina esportiva equina no sentido de calendário também. Né, o calendário das provas equestres, eles foram ficando cada vez mais acirrados. Então, assim, hoje, a gente tem prova todo final de semana, para todas as raças. Né? Então, por exemplo, a competitividade por parte dos donos de aras, dos treinadores, dos proprietários de cavalos, né? A necessidade de manter esses cavalos, então, numa alta performance. Então, foi crescendo. Eu acho que foi tudo muito junto, assim. O número de faculdades, o número de pessoas saindo da faculdade, o interesse por essa área... Né? Os cursos de formação no Brasil para essa área também foi uma crescente e, consequentemente, o serviço. Eu acho que, né, vai tendo mais gente fazendo, mais gente vai virando uma realidade, não fica mais uma novidade. E desses cavalos atletas, qual é a lesão mais comum? Olha, muita lesão por esforço, né? Eles são atletas de alto rendimento, a gente estava até brincando antes, né? Eu acho que o esporte ele é saudável até ele virar um esporte de alto rendimento. Então, como a gente vê os jogadores de futebol, né? Os jogadores de futebol hoje, eles precisam de um médico, de um fisioterapeuta, de um preparador físico. E eu costumo comparar muito os cavalos com esses atletas. Agora, imagina um jogador de futebol sem falar o que ele sente, o que ele, né, o que dói. Então, realmente, a gente tem que trabalhar na prevenção. Então, mesmo a medicina, né, veterinária, clínica, ela precisa estar muito próximo e a gente ali na fisiatria tem que estar muito próximo com tudo isso. Tanto com o calendário, os profissionais, os próprios clínicos, né, interagindo nesse sentido para melhorar a performance. Basicamente, muita lesão de tendinite, muita artrose, porque ou adquirida ou porque ele já vem com algum, né, desvio de conformação, vamos supor, um casco um pouco mais torto, um casco mais alto, isso leva uma predisposição genética ou causada, né, vamos supor, um cavalo que ele sofreu um acidente quando era potro e ele ficou com uma articulação comprometida no seu ângulo normal e a partir do momento que esse animal ele começa a participar de provas e ele vem numa condição muito boa, aquilo ali pode ser um limitante para ele. Então, a gente pode trabalhar desde o início nessa prevenção dessas lesões ou numa lesão adquirida acidentalmente, né? Pode estar saltando uma prova e aquele tendão vir a falhar num determinado momento, ele precisar de uma reabilitação. Mas, basicamente, lesões articulares, lesões tendíneas ligamentares e lesões de coluna, que hoje também já tem se falado bastante, né? Muitos anos o cavalo eram só patas. Hoje nós sabemos que o cavalo ele tem lesões, ele sofre perda de performance como um todo, em todas as estruturas. E o proprietário desse cavalo consegue entender quando o animal tem que ficar fora? É difícil, depende do segmento. Né, nós temos aí, por exemplo, na área do hipismo clássico, que os cavalos do tambor também, na competição de três tambores, que os cavalos são um pouco mais pet, né? São aqueles cavalos que tem um dono, que normalmente ele gosta daquele animal como indivíduo. Nós temos outros segmentos em que o cavalo, por exemplo, o cavalo de corrida, né? O cavalo de turf mesmo, eles são, né, criados em uma larga escala, ou seja, são vários indivíduos de um mesmo proprietário e não necessariamente ele vai investir em um só. Né? Então, às vezes acaba, né, nivelando como um todo e às vezes não tendo aquela necessidade específica de tratar um único indivíduo. Então, depende muito do esporte e de como que eles são exigidos. E você teve alguma resistência quando você começou? Resistência não, mas não, eu não tinha uma aderência, né? Não tinha uma assiduidade das pessoas quererem aquele serviço. Então, o que eu via muito era a gente tentando fomentar e tentando mostrar a real necessidade da fisioterapia. Porque até pelo fato do bicho não falar, e o bicho, né, eles são muito resistentes, né, dentro do... Né, eles não reclamam, nossa, hoje tá doendo aqui, nossa, hoje tá doendo aqui. Então, se ele não tiver realmente uma claudicação, né, com uma manqueira, digamos assim, no popular, específica, onde aquele animal fique fora da competição, enfim, por uma questão óbvia, era muito difícil da gente, né, mostrar isso pro cliente. Ainda é, determinadas regiões, ainda é difícil da pessoa entender que o cavalo precisa de algo a mais, além de comer o feno, beber água, comer ração e ter um treinamento,
né? Então muita gente ainda tira, nossa, frescura, ah, vai gastar dinheiro com isso, que é besteira. Mas como eu comentei no início, hoje o calendário da forma como está, a genética dos cavalos como está, né? De uma forma muito mais, por exemplo, você pega hoje potros de tambor com 4 anos, eles já estão fazendo prova de 16. Então, assim, isso também faz parte da genética, né? Da evolução, do melhoramento genético, digamos assim. Então, a fisiatria, ela vem para ajudar esses animais a se manterem no auge, na performance. Mas ainda tem resistência, dependendo do esporte, né? Como eu falei, os pets, os que estão mais com o proprietário, é mais fácil, né, da gente mostrar e entender a importância do trabalho. E existe muita diferença entre o proprietário aqui em Brasília e lá em São Paulo, já que foram as duas áreas que você atuou mais? Existe. Eu acho que, assim, São Paulo é um estado, eu brinco que lá tá, né, toda a evolução do Brasil, assim, em termos de Brasil. Tem estados também, eu tive a oportunidade, né, com esse meu trabalho, né, também com o Shockwave, de atuar em outros estados, Bahia, Minas, Paraná, Santa Catarina, enfim, teve, até antes da pandemia eu viajava bastante, até porque tinham menos pessoas fazendo. Hoje, graças a Deus, já tem mais colegas aí pra gente dividir o trabalho e atender mais pacientes, né, chegar com esse tipo de serviço também para os outros pacientes. Mas acaba que a gente consegue melhorar, né, muito o atendimento desses clientes baseado no que é feito em São Paulo. Eu falo que São Paulo é como se fosse um outro país, né, dentro do Brasil. Então, assim, a aceitação da população por parte de coisas, né, novas, né? Eu brinco que quando ninguém sabia o que era o Shockwave, por exemplo, São Paulo já estava comprando o meu peixe, né? Então, assim, já estava ali e inserido no sistema. É claro, né? São Paulo é um estado extremamente grande. Então, assim, a gente consegue ter, né, do top ao menos top, do mais simples ao mais sofisticado, tudo, né? De todos os tipos de serviço. Então, nós temos esse cliente que tem sede, né, por esse tipo de serviço no sentido especializado. Né, tem muito cliente que chega assim, ah, por exemplo, ah, estou procurando um oncologista, eu não quero um oncologista, eu quero o melhor. Então, a gente tem uma parcela grande da população buscando por esse tipo de serviço. Isso é legal porque acaba nivelando por cima. Mas Brasília é muito bom. O que eu acho de Brasília é que Brasília é muito pequena. Então, quando a gente fala São Paulo, a gente não fala na cidade de São Paulo, a gente fala o estado de São Paulo, que é um estado como um todo economicamente muito ativo. E quando a gente fala em Brasília, o nosso entorno, ele acaba não sendo tão ativo. Mas a cidade de Brasília, sim, muito boa. E realmente eu tenho desenvolvido um trabalho excelente aqui. É porque assim, eu lembro, muita gente comentava, até a Gabriela teve aqui semana passada, né? Em algumas gravações, que a gente comentou exatamente a dificuldade que é para você se inserir na Mercado. própria parte veterinária para equino, que era um nicho muito fechado. Ainda é. Ah, eu acho que sim. Considero que sim. O que não é de todo ruim. Fazendo um comparativo com pequenos, né? Eu tenho clínica de pequenos também, então, assim, eu atuo bem nas duas áreas. Os pequenos, a gente consegue abrir uma porta para a rua, digamos assim, e ali fazer uma propaganda e ser um chamariz e criar um mercado. Cavalo, eu acho que eu falo que é como se fosse uma cidade interior. Sabe que as pessoas vão muito no boca a boca, porque todo mundo se conhece, é um mercado realmente. Não é que ele é pequeno, mas as pessoas se conhecem, como se fosse uma cidade pequena mesmo, né? Uma cidade interior, onde você sabe da família do fulano, do Beltrano, quem que veio de onde. Então é um mercado menor nesse sentido, não que seja pequeno, né? Mas ele é mais fechado. Então essa comunicação. Mas talvez porque eles acabam se concentrando mais nas Isso. competições. É, em determinados nichos, né? Então, por exemplo, o cachorro hoje ele está dentro da sua casa, o gato hoje ele está dentro da sua casa, o cavalo ele está numa hípica, numa concentração populacional, uma densidade populacional grande, né, no espaço pequeno, então acaba otimizando. Ah, quem que é o veterinário que atua nessa propriedade? Ah, o veterinário tal. Então acaba que aquele veterinário ele fica sendo meio que comum, né, um senso comum por partes. E aí nisso sim seria difícil, né, de chegar uma pessoa, ah, hoje, oi, tudo bom, mas entra. Se fizer um trabalho direitinho e tiver uma porta de entrada, como eu falei, o boca a boca ele te coloca numa condição bem legal. É claro que quem já está há bastante tempo, quem já tem o know-how no mercado, ou seja, conhece, né, todo, igual eu falei, da cidade pequena, você conhece quem monta, quem não monta, como é que funciona o processo, quem é o cavalo, porque eu acho que trabalhar com
cavalo não é só o atendimento com o cavalo, é você entender de todo o nicho, né? Você entender que aquele cavalo é filho de não sei quem, que deu padreadores, né? Enfim, as gerações, a genética, você conseguir conversar com o seu cliente na mesma linha, né? Normalmente são pessoas que são apaixonadas por aquilo. Eu falo que cavalos realmente despertam, né, paixões, assim, enormes. E então a gente, né, conseguir estar nesse meio e vestir a camisa mesmo, né? Porque não é simplesmente vai lá, faz seu trabalho e vai embora. Você tem que viver aquilo. E a vivência do esporte são os finais de semana, né? As competições, elas acontecem principalmente nos fins de semana. E são 2, 3 dias de prova. Então é você viver aquilo ali. Então, de fato, é para quem gosta e para quem está inserido no assunto ali. E acaba que também o seu trabalho não é só único exclusivamente para tratar. Ele também vem a parte de prevenção. Vem a parte de prevenção, como a gente estava falando, né? Hoje, com o calendário acirrado do jeito que está, uma semana, né, que você tinha comentado, ah, mas como é que é para esses cavalos ficarem parados, né? É inconveniente, porque além do custo, né, dependendo do nicho, né, do tipo de esporte que aquele cavalo pratica, a gente tem um custo também inserido naquilo. Por exemplo, a prova do freio de ouro, ela tem um ciclo, ela tem que acontecer durante um ano. E aquele animal, ele não pode... É bonito. Mas ele não pode ficar fora de nenhuma prova durante aquele ciclo, senão ele perde o ciclo todo. Então, a gente colocar aquele cavalo um ano inteiro em alta performance, né, capaz de atuar numa prova que é uma prova pesada... E exige bastante, exige, né? Exige muito. E aí é de todo mundo, né? Então tem que ter uma interação muito grande, né, com a pessoa que monta, com o dono do cavalo, com o veterinário clínico, ortopedista e clínico geral também, porque tem áreas que às vezes eles têm a parte, né, o pessoal que cuida só da parte clínica, alimentação, enfim, e a parte ortopédica junto com o fisiatra, né? Porque, de fato, o calendário está bem apertado e as provas acontecem e as pessoas querem estar em todas as provas. Então, não é fácil. E o ano inteiro? O ano inteiro. Olha, tem prova que, às vezes, mal deixa pegar agora Natal e Ano Novo, que é quando a gente tem um recessinho de leve. Porque agora, no final de janeiro, já começam as provas. Ou seja, primeira semana de janeiro, você já tem que estar com esse cavalo em alta performance para começar as competições. É porque ele também não pode ficar parado, né? É, o parado na cocheira é ruim. Tem que estar, pelo menos, fazendo alguma atividade, igual um atleta. É igual um atleta. Até porque, se você deixa muito tempo parado, o retreino, o recondicionamento desse cavalo, ele é difícil. E ele predispõe a lesões também. Então, faz parte de todo o processo de retorno e dele se manter no auge da performance, ele está bem treinado, está bem condicionado. Né, isso previne lesões, isso melhora a parte cardiorrespiratória. Então, essa daí também é uma das nossas atividades, né? A gente conseguir manter esse cavalo ali no eixo. Né? Ele não pode estar demais, porque senão ele lesiona. Ele não pode estar de menos, porque senão também vai predispor uma lesão por falta de condicionamento. Então, é um equilíbrio de bandejas ali durante o ano todo. E quais são as principais provas que tem aqui em Brasília? Só por curiosidade. Aqui em Brasília mesmo. Tem muita prova de salto, né? Que é o que eu falo do hipismo clássico. A gente tem muita hípica em Brasília. As provas de 3 tambores e de laço, né, tanto individual como laço em dupla, também são bem fortes ali no Parque de Exposições da Granja do Torto. Sempre tem provas. A prova do crioulo sempre tem uma etapa ou outra, né, da prova, e o marchador também. Mas eu digo, assim, em número, em volume de provas, né, que eu sei que tem religiosamente todo mês, ou às vezes até 2 vezes ao mês, são as provas de hipismo clássico. Essas daí tem bastante. As provas western, elas têm uma certa frequência também, mas não é mensal. Enduro, essas coisas também. Enduro tem também. Enduro é bem bacana, as provas de enduro. Enduro em Brasília e exige bastante do cavalo, né? Bastante. Enduro também é uma área bem bacana, o pessoal tem investido bastante. Até na parte de prevenção mesmo, né? Quando a gente entra na parte de terapia manual, de quiropraxia, osteopatia, já entra nessa parte da prevenção, né? Além da parte de aparelhos também. Então, já tem uma cultura aí bem intensa, né? Dos próprios proprietários, às vezes os treinadores, de procurarem, né? É uma realidade. Vi de Olimpíadas, por exemplo, né? Tive a oportunidade de trabalhar na equipe do Rio, 2016, na área, né, com os cavalos atletas. E, assim, ver, né, aquele tanto de cavalo, celebridade, cada um com o seu fisiatra, com o seu terapeuta ali, sabe? Foi muito bacana. Então, isso serve de exemplo, né? A gente vê mundialmente também, né, os atletas cuidando dos cavalos dessa forma, serve de exemplo e acaba que a gente tenta replicar aqui também com as nossas condições no Brasil. Minha esposa é fisioterapeuta, eu tinha comentado. Ela foi pro Rio como voluntária. Tipo, foi bem isso mesmo, foi também, como voluntário. Ela foi atleta de ginástica olímpica também. Ai, que legal. Um tempo. Bacana.
Mas é, você atende, eu perguntei em Brasília, mas você atende não só aqui, né? Assim, Hoje. maior movimento aqui ou não? Já foi bem meio a meio. É porque assim, normalmente eu fiquei de 2009 até agora, agosto do ano passado, eu ficava uma semana por mês em São Paulo. Então eu ficava uma semana em São Paulo, mais ou menos 2 a 3 aqui. Às vezes eu voltava para lá com 15 dias, dependia um pouco do calendário também de provas, do calendário de cursos, enfim, palestras, que também dava para conciliar. Mas hoje, aqui em Brasília, eu tenho ficado, né, basicamente só aqui. Mas eu atendi bastante, assim, rodando, né? Bastante mesmo, assim, em outros estados, São Paulo, mas hoje eu tenho ficado mais de agosto do ano passado para cá, só Brasília. E é bem estressante, não? Foi bem cansativo. Bem cansativo porque exige uma demanda de organização, né? Até porque eu ia de avião para essas cidades, né? Até como eu comentei antes da pandemia, eu ia para fazer Paraná e Santa Catarina também. As outras estados eram mais esporádicos, assim, sob demanda, mas Paraná e Santa Catarina eu ia na mesma viagem e São Paulo em outra. Então, eu praticamente ficava 10 dias em Brasília e os outros Entendo. dias viajando. Então, eu tinha que planejar para eu comprar uma passagem aérea que fosse viável, que valesse a pena, eu teria que organizar toda a minha vida 40 dias antes. E aí, esses pacientes, eles iam surgindo. Só que foi bacana, porque ao longo também desse processo, os próprios veterinários, eles já sabiam dessa demanda que eu tinha, então eles já mandavam assim, ah, quando é que você vai estar em São Paulo a próxima vez? Eu já mandava o calendário e ia encaixando, e lá eu montava a rota. Então, eu pousava em um dos aeroportos, normalmente Congonhas, Viracopos, rodava o estado de São Paulo, de segunda a sexta, voltava para Brasília. Mas bem cansativo. Dirigia sozinha. É porque principalmente no caso desses animais de alta performance, você não tem. Ele pode se lesionar a qualquer A qualquer momento. momento, pode. Pode se lesionar a qualquer momento. Então, por mais que você consiga fazer uma agenda Aí era difícil, redondinha, era o equilíbrio mas de às bandejas. vezes. Porque tinha dia que realmente não dava para esperar e você tinha que encaminhar para um colega, ou, né, bem no início, quando eu comecei, praticamente não tinha ninguém que trabalhava, né, dessa forma. Então, era, né, fazendo outros artifícios, enfim, medicação, massagem, até dar o tempo de chegar. Mas assim, via de regra, como era uma rotina bem frequente, dava para pegar, né? Por mais que, ah, machucou hoje, ah, vai ter que esperar 10, 15 dias até a lide aí, então a gente ia fazendo outras metodologias antes. Ah, faz um anti-inflamatório, faz um gelo, faz uma massagem, deixa em repouso. E aí dependia, claro, da extensão da lesão de cada cavalo, né? Tinha cavalo que se machucava e fica 3, 6 meses parado. Outros que eram transitórios, a gente conseguia ir, né, no meio ali do caminho, fazendo com que ele também fosse atendido. Então era sempre assim, para lá e para cá nessa correria. Eu cheguei a ter mais máquinas também, né? Eu cheguei a ter aparelho lá, aparelho aqui, consegui delegar, ter equipe, né? Ter staff, como eu tenho hoje com a fisiatria aqui em Brasília, né? Hoje eu tenho pessoas que trabalham comigo, então a gente consegue atender uma parcela maior de animais a tempo de atender todo mundo mesmo, tendo uma urgência. E desses esportes, qual acaba tendo mais lesão? Ai, todos. Tem umas particularidades, assim, ah, o cavalo de salto ele acaba tendo mais problemas de casco, por exemplo. Ah, os cavalos da modalidade western, que eles têm aqueles barro, né, aquela parada abrupta, às vezes tem um pouco mais de lesão nas patas traseiras, ali, né, nos membros pélvicos. Ah, então, assim, tem algumas particularidades de alguns esportes, mas todos eles têm sim sua lesão, né? Como a gente falou, o esporte de alto rendimento ele predispõe a lesões e a gente tem um nível técnico de exigência bem alto. Fora as particularidades conformacionais, né? Os animais que nascem ou adquirem alguma lesão aí por conformação, né? Por ser tortinho ou por, enfim, pisar diferente, tipo o pé chato. Aí nesse caso ter um profissional que faça um cascamento Tem. perfeito é o ideal, né? Ou Tem que mais ter próximo disso. aquele que já está acostumado com aquele animal, inclusive. Isso. Ou alguém que já esteja acostumado a fazer esse tipo de correção. Né? Que a gente brinca que sem o casco é a base de tudo. Então, de fato, o ideal é que esse casco esteja bem equilibrado, como um carro também, que tem que estar alinhado e balanceado para a gente conseguir dirigir ele. Então, é basicamente isso. Né? E no caso do animal, né, do cavalo, a gente
ainda pode predispor a lesões que às vezes são incuráveis, né? Como uma artrose, por exemplo, né? As articulações, se elas não tiverem um apoio apropriado, elas de fato predispõem a ter um desgaste maior daquela articulação e isso realmente limita a vida esportiva desses cavalos. E a vida útil desses animais há quanto tempo, mais ou menos? Também depende da modalidade, do esporte. Eu acho que hoje a modalidade que mais leva os cavalos mais adiante realmente é o hipismo clássico. Né, eles têm, aí a gente teve Balu B saltando a Olimpíada com 18 anos de idade, então realmente são animais que têm uma durabilidade maior. O turf, né, os cavalos de corrida, por isso em inglês são a vida esportiva deles, a atlética bem pequena, bem curta, são cavalos muito precoces, né, o quarto de milha também é uma raça muito precoce, eles começam a domar com 2 anos de idade, os cavalos de salto eles vão domar com 4 para 5, né, às vezes doma com 3 para 4, mas começa a exigir deles ali depois dos 4, 5 anos. E tem se discutido muito sobre prolongar também essa idade, né? E as outras modalidades, as outras raças, desculpa, às vezes eles usam, né, iniciam esses animais mais cedo. Então, consequentemente, às vezes eles com seus 10, 12 anos já estão, né, o cavalo de tambor, alguns chegam nessa idade aí, 10, 12, 14 anos ainda, bem, mas vai perdendo performance, né? E outras raças, por exemplo, o crioulo também, o quarto de milha de corrida, aí realmente a vida útil deles, né? A vida, o manga larga marchador também, que tem crescido muito, né? A raça, as exposições, o investimento por parte dos aras, assim, uma coisa descomunal, mas são cavalos que duram às vezes um pouco menos, até por conta do próprio tipo de esporte, né? Por exemplo, o marchador, ele foca muito também na parte reprodutiva. Então, ele coloca aquele animal em pista para vender um embrião, né, um sêmen daquele garanhão, enfim, para ter progênies que tenham valor comercial. Então, se fala muito nisso. Então, de fato, eles não precisam ficar uma vida inteira em pista. Eles precisam ganhar alguma coisa importante, relevante, que faça com que eles possam ter filhos daqueles animais. E existe alguma raça que seja mais predisposta ou vai depender mesmo da atividade? Vai depender da atividade. Eu acredito que sim. Claro que a gente tem raças, por exemplo, que... conformação, assim, tem raças que são mais voltadas para determinada modalidade, né? Como você comentou da sua esposa, que era a atividade ginástica olímpica, né? Artística. É. Então, normalmente você pega pessoas que têm um biotipo mais baixo, mais forte, que tenham potência, a mesma coisa com os cavalos, né? Por exemplo, você é um jogador de vôlei, o jogador de vôlei ele tem que ser uma pessoa mais alta, então é da mesma forma, né? Então, o direcionamento para o esporte, mesmo dentro da mesma raça, né, o indivíduo, eles acabam tendo essa seleção por conta do fenótipo, né, da parte física desses animais. Então, assim, uma lesão específica de cada raça, acho que depende. Depende da atividade depende mesmo. Depende da atividade. Você comentou também que você já atendeu pequenos. Sim. Qual que é mais fácil? É diferente. Eu acho que não tem nem fácil nem difícil. Eu gosto muito, eu sou apaixonada pelo meio do cavalo, assim, até por eu conviver. Então, assim, não é nem só uma questão de ser veterinária dentro do meio do cavalo. Eu vivo o esporte, né? Eu gosto da competição, eu gosto das histórias. Então, assim, isso pra mim é muito bacana. É um pouco desgastante no sentido de tempo, no sentido de você não ter dia, não ter hora. O cachorro é uma coisa mais tabelada, né? Eu não trabalho, né, na área de fisiatria, a gente não trabalha com urgências, com emergências, mas o cavalo, ele tem essa questão do calendário. A prova é amanhã, se você é veterinário do cavalo e não estiver na prova, você tá fora do barato. Então, você tem que estar ali, você tem que prestar serviço. Então, acaba que vocês também fazem como se vocês fazem parte da equipe. Sim. Do animal para aquela prova. E aí, deve ser bastante cansativo. Fisicamente é. Provas maiores, por exemplo, tem provas como indoor mesmo, que são provas noturnas, que as provas terminam 10, 11 horas da noite. Aí vai começar o nosso trabalho. Porque a gente tem que deixar esses cavalos em ordem para dia seguinte. Dia seguinte. Então, e a hora do descanso, que é a hora que a fisioterapia mais faz efeito. Porque é a hora que eu consigo colocar uma capa magnética, né, e relaxar esse paciente depois de um esforço ativo. Eu consigo fazer uma massagem, eu consigo fazer uma terapia craniosacral para melhorar a qualidade de desempenho desse cavalo, desinflamar ele dentro daquele tempo possível, né, para que ele dê o máximo de si no próximo dia. Então, assim, realmente o nosso trabalho ele é bem próximo e a gente fica refém do calendário de provas. É porque na verdade, você tem... As provas, elas ocorrem no final de semana, por exemplo. É. Mas, assim, o animal não vai competir um final de semana e depois só vai. Às vezes, ele vai competir aquele final de semana inteiro. Vai. Não. As provas, a gente fala final de semana, mas as provas começam terça-feira. Os nacionais, a inspeção veterinária, é terça-feira. E, às vezes, você tá com um cavalo que ele já não tá muito bem.
já tá meio querendo ter uma lesão, ou então tá com uma dor muscular, e aí você precisa, né, agir para colocar aquele cavalo. Então, normalmente, uma competição nacional, por exemplo, de salto, de adestramento, do enduro, eles têm uma inspeção veterinária, onde, né, um vet check, onde aqueles cavalos são avaliados para saber se eles estão aptos a participar daquela competição. Isso normalmente ocorre, por exemplo, numa terça-feira. E aí, esse animal na quarta-feira tem que trabalhar, na quinta-feira já tem competição. Dependendo das provas, na quarta-feira já começam a competir. Então, eles trabalham, por exemplo, competem quarta, quinta, folga sexta e salta sábado de novo. Ou competem quinta, sexta, folga num sábado e compete no domingo. Então, dentro daqueles 4, 5 dias, tudo acontece. Né? Então, a gente tem tanto aqueles cavalos que já vêm de uma competição de uma semana anterior, que já não estão tão bem, que você precisa fazer chegar, como aqueles cavalos que às vezes estão no segundo dia de competição e tem uma dor. E a gente precisa atuar para com que ele termine. E aí tem várias provas de vários tipos de importância, né? Nós temos provas que são provas treino, digamos assim, que ocorrem, né, ali naqueles durante um final de semana, um sábado e um domingo, que tem uma importância menor, tipo uma provinha local, um bolão, né, como eles falam ali, às vezes o pessoal se reúne e faz um simulado, digamos assim, de uma prova, até provas realmente nacionais, brasileiros, competição da raça, né, por exemplo, o Nacional do Marchador, que ocorre em Belo Horizonte normalmente no mês de julho. Você tem que preparar esses cavalos 2, 3, 5 meses antes. Eles precisam ter a credencial para chegar naquela prova. Na prova do É crioulo porque tem que ir também. Tem qualificando que até poder ir qualificar para a para prova. poder se pontuar para estar nessa competição. Outras provas não, se inscreve todo mundo. Então varia muito do programa de cada cavalo, né? Então é sempre importante a gente ter esse acesso, né, ao treinador, ao dono do cavalo, é agora, por exemplo, início de ano. Qual que vai ser a proposta com esse animal, né? Até onde a gente vai? Eu tava até conversando com uma outra colega que trabalha comigo e ela foi a um área de marchador, ela falou assim: "Ah, Lídia, eles querem, né, fechar o mensalidade, digamos assim, para não ficar só apagando incêndio, né? E fazer ao longo do ano todo as terapias para a gente ir dando condições para esses cavalos." Aí ela: "Ah, mas como é que a gente monta?" Eu falei assim: "Depende do que é a expectativa desse cliente, né? Qual prova você vai participar? Você vai participar de 5 provas no primeiro semestre? Você vai participar de 15?" Para cada tipo de evento, né? Para cada tipo de esforço, de exigência, a gente consegue montar um plano de acordo com a necessidade de cada paciente. É um trabalho bem individual. E é bem complexo, né? É. Parece simples. Não, vai Porque lá e faz uma massagenzinha, coloca um aparelhinho. Não. É por isso que eu acho que também é difícil, sabe? Como você comentou no início. Ah, é difícil entrar no mercado? Não é que é difícil. Você viver isso, porque é uma vivência. É um estilo de vida você lidar com cavalos, né? Então, assim, quem trabalha então com a clínica, que tem a parte da emergência, não tem sábado, não tem domingo, não tem dia santo, todo dia é dia. E às vezes é não, você, porque. muitas vezes eles participam sempre de provas específicas, eles não têm animais participando de provas diferentes. Não, normalmente é uma constante. O que facilita também para você fazer esse Facilita. planejamento dentro do Aras. Facilita. Bastante. Tem uma outra exceção: "Ah, não vou nessa prova, vou na outra, porque não deu certo nessa", enfim. Mas via de regra, os calendários, eles são, né, cada raça com o seu, mas eles têm um padrão. O que às vezes complica, porque às vezes você não atende áreas que tenham provas diferentes no mesmo fim de semana. Não, mas acontece, por exemplo, de estar tendo prova de salto na hípica e estar tendo prova de tambor na Granja do Torto, né? Um de um lado da cidade e outro do outro. Aí, por exemplo, para esse ano mesmo eu já montei uma estrutura maior, né? No ano passado já teve todo um investimento por parte de aparelhagem duplicada, tem aparelhos triplicados para a gente conseguir fazer isso. E Você tem uma equipe. equipe também E equipe. Tem que te que ter. auxilia nisso, né? Sim, tem que ter. Porque não dá para estar Estagiários em dois também, lugares que. no mesmo Não. momento. Tem que ter equipe, tem que ter estagiário, tem que ter bastante gente, assim. Mas é gostoso, é bacana. E o próprio ambiente dessas competições são meio puxados também, né? Você diz pra gente ou pros cavalos? Tanto para vocês quanto para os É. cavalos. É, porque não Porque deixa de ser geralmente tem estressante. quantos animais nessas É, provas? bastante. Ah, tem E aí prova não é só a com questão da 500 lesão, animais tem o estresse do inscritos. animal, É. tem. E aí eles ficam num acampamento, né? Porque esses cavalos, eles vêm, viajam primeiro, entram num caminhão, viajam, por exemplo, 1.000 quilômetros para chegar aqui e ficar no acampamento, que é uma baia pré-moldada, né? Uma baia de, a gente chama de circo, mas é de lona, né?
Então, é um material de alumínio com lona, então eles montam aquilo. Os próprios tratadores também ficam alojados nessas baias, então eles montam um acampamento mesmo, com cozinha, com cama, e passam a semana toda lá, né? Então, provas de tambor, por exemplo, que, né, às vezes o próprio proprietário leva os cavalos no trailer, eles colocam esses cavalos e viajam, chega lá, eles ficam, os trailers são tipo aqueles motorhomes, né, que tem já um apartamento dentro. E fica acampado. Então, assim, é uma vivência profunda, né? Tá ali E com existe esses o risco de bichos. lesão nesse transporte. Existe lesão em tudo. A gente brinca que o cavalo só dele tá vivo todo dia já é um milagre. Que o bichinho fácil de morrer e machucar. Às vezes ele deita na baia e amanhece machucado. Tipo, eu já vi cavalos que deitaram na baia rígidos, normais, e amanheceram no outro dia com uma fratura e morreram. Então, assim, tem esses Mesmo. extremos. Acontece. Eles são bem. E aí você vai ver. Aí o proprietário, nossa, não tem câmera na baia. Agora já começou o Big Brother do cavalo, tem que ficar olhando ele o dia inteiro, porque se prende alguma coisa, deita, prende a perna num coxo de noite, já é o suficiente para ele se machucar. Sem contar todas as intercorrências que podem vir a ser, vir de alimentação, de manejo, a desidratação durante uma viagem, às vezes uma cólica, né, que é a síndrome, né, de abdômen agudo, enfim, que eles têm Que é o mais preocupante, lesões. pelo É menos que bem eu. preocupante. Minha área de pequeno, eu atuo como clínico de pequeno. Sim. Mas o que eu lembro até da faculdade, sobre cólica, é um negócio meio Bem chato. Bem complexo. chato. E eles são muito sensíveis a essa parte, né? O cavalo, ele não tem um estômago feito para, vamos supor, igual o cachorro, que ele tem alguma coisa fazendo mal, ele vomita, ele, né, consegue colocar aquilo ali para fora por outra via. Não, o cavalo entrou, tem que sair via intestinal. Então, podem ter algumas complicações ali que geram realmente desconforto, aí desde infecção, inflamação, torções intestinais, e que aí realmente a cirurgia de emergência e bem tem várias coisas, né, como lesões de casco, lesões de infecção sistêmica, né, que acometeriam o cavalo inteiro, que podem levar ao óbito dele. Então eles realmente são grandões, mas eles são sensíveis a essa área. E acaba que o seu trabalho também depende muito do manejo desse tratador e tudo. Então tem que ter Sim, uma tem que ter. sinergia muito grande, Muito. até para ele poder passar detalhes, né? Com certeza. Por isso que também, sabe? É uma das áreas, assim, que eu falo. Ah, se tem um motivo pelo qual às vezes é difícil de entrar no cavalo, é justamente isso, né? Você tem que viver isso com eles. Você tem que ter uma amizade dentro, porque você precisa, né? Por exemplo, o tratador do cavalo, ele passa o dia inteiro junto com esse animal. Então a gente precisa ter uma relação muito próxima com eles também, se a gente quiser absorver as informações necessárias, né? Fazer as formas. Como é que eu vou dizer? Fazer com que as coisas realmente aconteçam e sejam diferentes, né? Então, o É que se um bem-estar tratador desse quiser prejudicar todo o seu trabalho, ele consegue. prejudica ou também não ajuda, né? E a gente precisa da ajuda deles, por exemplo, a parte do gelo, né? O gelo é super importante para a prevenção de lesões. Normalmente, quem é o responsável pelo gelo são esses tratadores. Então, se você fala, pede para ele fazer, olha, o cavalo está com uma lesão, está com um problema, precisa fazer o gelo, porque a gente não está ali todo dia, né? É uma questão de custo também. Então, muitas coisas, né, na propriedade, a gente, né, uma das partes da nossa função é a orientação, né? Então, esse cavalo, ele estando na propriedade dele, a gente tem que orientar o manejo adequado. Pode soltar, não pode soltar, né, no piquete, tem que ficar só preso na baia, tem que passear puxado, tem que passear montado, tem que fazer gelo tantas vezes ao dia, às vezes medicação acaba ficando para eles também fazerem, né? Porque a gente é inviável, a gente está em todas as propriedades todos os dias, o tempo todo. Tem medicação que às vezes tem que fazer duas, três vezes ao dia. Então, a gente realmente precisa ter uma sinergia muito grande com a equipe para que tudo dê certo e todo mundo colha o resultado. É, né? Porque se alguma coisa der errado, eu até comentei aqui já algumas vezes, se alguma coisa der errado, a culpa é sua, não é Sim, é. de mais Com ninguém. certeza. Por mais que seu tratamento esteja todo certinho, Sim, se você é. não tiver ali o tratador para te ajudar a fazer esse tratamento funcionar, fazer Sim, isso, a culpa vai proprietário. O recair sobre clínico, você. às vezes o clínico também, a gente precisa dele. Recai, recai. E aí, na hora que dá ruim, a culpa salve-se quem puder. É complicado. Claro que a gente tem pessoas de todos os tipos, né? Proprietários que gostam, que estão junto, que faz toda a diferença, tudo acontecer. Tem proprietários de cavalos que às vezes nem sabem dos cavalos, sabe? Só porque tem muito isso também dos cavalos estarem em centro de treinamento. Então, às vezes, uma pessoa lá da Bahia manda um cavalo lá para São Paulo para ele ser treinado por um profissional lá. E a pessoa só fica sabendo notícia. Então, ainda tem que ter esse cuidado, sabe? De passar a informação correta para esse cliente, né? Então, isso é também bem comum. E a mentalidade dos próprios proprietários mudou bastante Muito. ao longo desse tempo todo, né?
Mudou porque assim, hoje, como a gente falou, né, o calendário, hoje não tem mais brecha para amadorismo, sabe? Então, por estar tudo muito, como é que fala, muito aflorado, a gente precisa de fato, né, que tenha essa compreensão por parte deles. Até porque o custo é muito alto. Então, se a pessoa não tiver, convicta de que aquilo ali é o melhor a fazer por aquele animal, não vai justificar porque ele não vai arcar com as despesas devidas. Né? Então eu falo, outro dia eu estava conversando com um colega, falou assim: ah, mas e se o proprietário do cavalo não tiver condições de fazer o tratamento tal? Eu falei: ele não tinha nem que ter cavalo, porque o tal do cavalo realmente ele é oneroso, né? Não é que assim, ah, e tal coisa, cara, ah, fisioterapia, cara, não, o todo, né? Quando a gente soma tudo que é necessário para você ter um cavalo de alta performance numa prova, é custoso, É né? É o que transporte, é a tratador. Gabi que teve aqui, que trabalha com reprodução, né? Não. Reprodução equina, a Gabriele. Ela comentou, cara, o cavalo nasceu já é um gasto. Já é um gasto. Então, assim, ele custa. Então Desculpa. você tem que ter essa consciência. Tem. Ele é custoso e, assim, não é uma coisa. Eu brinco, meu marido tem moto de trilha. E aí ele chega em casa, guarda a moto dele na garagem. Ah, aquela semana eu viajei, não andei de moto, tá lá a moto guardadinha. O cavalo, eu posso ir pro Japão, ficar 6 meses, ele vai continuar ali me dando despesa. Porque ele come É todo dia, ração, ele é precisa fêmea. de alguém ser cuidado, ele precisa de ser montado. Então, assim, ah, vou levar para um lugar mais barato, vai ter o custo dele. Mas assim, ele vai comer todos os dias, ele vai usufruir de uma infraestrutura, né? Ele precisa de um tratador, alguém que cuide desse cavalo, alguém que monte, que o deixe apto a participar de competições, no caso dos animais de competição, né? Que acaba que são os nossos É porque a clientes. gente está falando Sim. em animais de alta Sim. performance. Não aquele que você tem numa chácara para dar um É. rolê fim de semana. Até esse tem custo também, Não, mas o sim. de alta Tem performance um vai ter custo um muito custo maior. bem condizente com aquilo. E ainda mais a gente morando em Brasília. Porque Brasília, como a gente vinha falando, é bom, mas é longe de tudo. Então, assim, 90% hoje das competições boas, assim, a nível nacional, é São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná. Então, assim, qualquer viagem dessas é mil e poucos quilômetros. É porque não dá para você mandar um cavalo de avião. Não. E aí é caminhão, aí é transporte, é uma pessoa responsável por esse cavalo durante toda a viagem, por chegar lá na prova e preparar, né, a chegada dele. Então, assim, é uma estrutura imensa, imensa, em todos os esportes, né? Desde a montagem do concurso, da prova, né? As pessoas que trabalham com a competição, não com o animal diretamente, mas em fazer a competição acontecer, a parte de sanidade, a parte de exames. Né? Então, assim, é uma estrutura muito grande. É porque os animais têm alguns exames que eles têm que ter ali Tem que ter os frequência exames. para poder entrar Sim. na. Tem passaporte, né? Então, são exames, e também essa é a nossa função, às vezes, né? Nós, médicos veterinários, né? De garantir que esses cavalos vão estar com. Porque aí, às vezes, o cliente não quer economizar naquele exame aquele dia, mas aí, do nada, apareceu uma prova, nós queremos ir na prova. O cavalo não está com o exame em dia. Tem que fazer. Corre, vai lá e faz exame. Que normalmente anemia e mormo. Agora o mormo eles estão dando uma liberada. Mas enfim, tem que ter essa documentação junto com o passaporte, junto com o guia de transporte animal, né? Que é feito também pelo site da Secretaria de Agricultura. Então, tudo isso precisa ser feito para que esses animais estejam aptos. Chegar lá na prova, ele tem que estar apto a competir, ele vai passar por outra inspeção É, porque senão veterinária. sai daqui sem É um custo chegar lá. também. Ele não tá apto, ele Ah, gastou sem. gastou, peraí. Acontece. Bastante. E a hora que a gente também é recrutado na área da fisioterapia, porque essas provas normalmente têm doping. Então não dá para a pessoa chegar lá com o cavalo, ah, bateu no caminhão, machucou e tá dolorido, fez. Né? Não tô nem levando para um lado de algo muito grave, porque aí de fato ele precisa estar fora dessa competição. Mas algo simples que deixa ele, né, dolorido, por exemplo, aí é a hora que a gente é chamado de urgência. Olha, precisamos fazer a fisioterapia porque. Não dá só para medicar, porque esse cavalo está entrando no ambiente de prova. E ele sofre também com E aí faz exame uma. de antidoping em Com todos os animais? todos não. Aí tem Sorte... provas É e provas. sorteio. As grandes, os nacionais, têm prova de antidoping. Aí em todas as modalidades. É para ter. Aí faz em todos os animais? Não. Normalmente o Faz no que sorteio, ganha né? e o sorteio. O que ganha e o sorteio. E aí cada uma tem suas legislações. Uns é suspensão, outros é multa financeira. Enfim. Aí tem É várias. igual a competição Humana. normal, né? É. Normal que eu digo humano. Sim, Cara, igual. é um trampo. É. Ainda tem essa galera do Puxado, cara. antidoping. Cavalo ganhou a prova, vai pra cocheira depois da prova, coletar urina pra poder mandar pro antidoping. Então, assim, é bastante gente envolvida.
E é, como eu falei, é um lifestyle mesmo, mexer com o cavalo. Porque não é simplesmente chegar lá, competir, beleza, descansou, acabou a competição. Tchau. Vai embora. Tem toda uma logística para aquela competição acontecer. E uma infinidade de pessoas, cada uma em suas áreas, atuando ali intensamente, porque é intenso. São 4, 5 dias, assim, muito intensos. São 4, 5 dias de prova, de mas prova. Você tem o pré e o pós. E tem o pós. Então, às vezes, a galera tá trabalhando ininterruptamente, né? Sim. Só sai de uma e vai pra outra. Sim. Principalmente em São Paulo, que a maioria das provas são lá que não tem refresco mesmo. É puxado, mesmo. Bicho. Lá é todo final de semana tem prova. É puxado. Quando não tem duas, três ao mesmo tempo, em várias... É isso que eu tô dizendo, em uma modalidade só. Imagina em todas as modalidades. Tem prova todo final de semana. Tem prova de tambor todo dia, tem todo dia, ó, toda semana. Tem prova de laço de bezerro, e aí tem os veterinários, os fisiatras, né? Igual assim, é uma crescente, mas o que a gente vê, porque assim, você não consegue abranger todas as áreas. Fato. Até porque se você for nas provas, que é o que realmente movimenta a fisioterapia, né? Porque às vezes a pessoa ela nem investe tanto na fisioterapia durante o tempo, mas só dele estar num ambiente de prova, num ambiente estressante, que foi tudo que a gente comentou aqui agora, eles já estão numa forma de... dos cavalos já estarem em estresse. Então é a hora que o proprietário ele recruta mais a parte da fisioterapia, quando está em prova. Então é impossível... a mesma equipe, a mesma pessoa, fazer 3, 4, 5 modalidades ao mesmo tempo. Então, o que acaba acontecendo naturalmente é que algumas pessoas, elas ficam mais visíveis em determinados esportes, né? Então, vira um pouco também de figurinha marcada. Ah, o fulano é bom, vira referência. Também é outra questão que dificulta um pouco, sabe? As pessoas entrarem no mercado. Então, né, a gente já fica ali uma carinha mais bem vista, uma pessoa que tem um relacionamento melhor, que tem um trabalho que foi bem falado e ela é mais requisitada. Naquele segmento, né? Uns mais na área de western, outros mais na área do clássico, outros no marchador, outros no crioulo, outros no inglês. Acaba que também você se especializa dentro de cada... Sim, de cada modalidade. Cada modalidade, né? Só separou aqui uma notícia que diz que, segundo pesquisa, 31% dos cavalos sofrem algum tipo de luxação durante a vida ou trauma nessas articulações estão entre as principais causas de luxação. O que a fisioterapia pode ajudar a reduzir isso? Eu acho que não só a prevenção na fisioterapia, né, na fisiatria ali, de fato, todos os dias em cima desse paciente, mas a questão da conscientização, sabe? Que eu acho que também é um papel nosso, né? A gente orientar como esse animal deve ser trabalhado, como esse animal deve ser manejado ao longo da vida dele, né? Não só por parte nossa da fisiatria, mas também do clínico, né? Do ortopedista, e conscientizar os treinadores também, né? Da forma que isso também é uma rixa muito grande, porque, como a gente vinha falando, tem cavalos que eles têm problemas já congênitos, eles nasceram, né? É muito comum o cavalo nascer torto, por exemplo. Igual a pessoa, que às vezes é mais valga, mais varus, né? Então, eles também nascem assim, né? Ou a qualidade do casco, tem cavalo que tem cascos muito bons, cascos muito ruins, conformação, por exemplo, a inserção de pescoço, ela ser muito baixa, isso favorece uma sobrecarga maior, por exemplo, a nível de quartela, e aí faz com que tenha um desenvolvimento maior dessas artroses, né? Desses processos degenerativos. Então, a gente, né, conhecer esse animal e ter um manejo adequado, e aí também vai muito de cada modalidade, da expectativa que esse cliente tem em cima desse animal, né? É muito comum a gente escutar assim, não, mas ele precisa participar dessa prova. Depois, se a gente tiver um problema maior, a gente cuida dele, mas essa prova ela é imprescindível que ele participe para a carreira dele. Então, assim, são desafios que a gente vive, né? Mas, assim, respondendo a sua pergunta, eu acho que é mais a prevenção no sentido de conscientização de como as pessoas devem manejar esse animal no trabalho, né? Do que a gente simplesmente colocar um aparelho que faça com que essa estatística diminua. Né? Então, assim, acredito, acho que a gente tem que, né, ter essa prevenção por parte de aparelho, de terapia manual, mas a conscientização, né, da forma adequada para conduzir a vida atlética, a vida esportiva desses pacientes, ela é primordial. A educação do cliente, treinador, enfim. E como é que você vê a reabilitação hoje em dia? Futuro dela? Eu acho que é uma área que só tem a crescer, justamente por isso. O esporte equestre, assim como animais, né? Hoje isso aí é uma estatística super comentada, né? O número de animais que a gente tem, né? O Brasil é um dos maiores países em termos de área, então acho que a gente só perde para os Estados Unidos em número de animais, né? Digo até de domésticos, né? Os pets, gato, cachorro. E eu falo que na veterinária, eu falo isso para todo mundo, eu falo, se tem uma área que só tem a crescer, é a medicina veterinária como um todo.
né? Então, assim, as pessoas estão tendo cada vez mais animais, exigindo muito do médico veterinário, né? Porque os animais hoje eles são membros da família. Então, assim, mesmo o cavalo de alta performance, muitas vezes ele é pet, né? É um ente querido daquela pessoa, é uma criança que tem aquele amigo cavalo, né? É uma criança. Hoje o cavalo ele ajuda pessoas com autismo, pessoas com deficiência física, e é muito bonito a gente ver, sabe? São muitas pessoas que criam um vínculo muito afetivo com eles. E preservar o bem-estar, né? Ainda mais hoje em dia que a gente fala tanto em bem-estar animal, eu falo que a área da fisioterapia é uma forma da gente promover bem-estar, né? E não simplesmente ter o cavalo como um objeto, como algo explorado. Então, acho que a gente deve isso a eles, e essa conscientização de bem-estar, de promover uma qualidade de vida, mesmo a gente, que eu acredito que seja o futuro, né? Porque muito se fala, ai, deveria ser proibido, que absurdo montar cavalo, fazer esporte com cavalo, submeter ele a isso, mas é uma sinergia, né? Historicamente, os animais e as pessoas, elas cresceram juntos, né? É uma coparticipação. Então, o que a gente deve a eles, eu acho que é promover esse bem-estar. E quando a gente fala de fisiatria, quando a gente fala de coisas que às vezes as pessoas, ah, mas é frescura, vai fazer uma quiropraxia num cavalo, mas ele nem tá reclamando que tá com a coluna doendo. Ele tá. E cabe a gente perceber essa reclamação, porque não é verbal. Não é porque ele vai estar manco, então porque ele não vai te permitir encostar que ele não esteja sentindo. É, na verdade, ele não fala, mas Ele ele não. tem comportamento de dor. Sim, e cabe a gente participar. Isso faz parte de um estudo e é a nossa área também na fisiatria atuar dessa forma. Identificar esses pontos de dor, esses pontos de sensibilidades e conseguir fazer com que aquilo ali seja menos relevante. Então, quando a gente fala disso, realmente eu acho que a medicina veterinária e a fisiatria só tem a crescer aí nos próximos anos. Bom, o pessoal preparou aqui um de pergunta rápida, acho que é mais tranquilo. A roleta depois é que costuma dar Vamos lá. mais questões, né? Qual é a sua raça de cavalo favorita? Ixi, eu acho que é o brasileiro de pismo por eu praticar o esporte. Qual o seu animal favorito sem ser o cavalo? Cachorro. Qual animal você seria? Acho que um cachorro. Pelo menos os meus cachorros têm uma vida ótima. Quais os maiores problemas de fisiatria que você encontra? Lesões tendíneas, dores de coluna e articulares. Um sonho. Hoje, criar uma sede, a Vets by Equine. Se você pudesse ter alguma característica de algum animal, qual seria? Eu acho que a habilidade de me deslocar rápido, né? Não sei, agilidade, que muitos animais têm. Tipo, um gato. Um filme, desenho ou série que tem algum animal que você goste? Ah, eu sempre, desde criança, sempre gostei muito dos filmes de cachorro, dessas historinhas água com açúcar, assim, tipo. Aquele Nossa, agora fugiu os nomes. Mas eu tinha um que eu amava, que chamava Incrível Jornada, que os cachorros se Sei qual perdiam e é. voltavam São pra os casa. dois cachorros e o gato. Nossa, eu acho que eu vi aquele filme umas 50 vezes, quando eu chorava todas as vezes. Eu assisti um muito bom esses dias, que é aquele Togo. Nesse eu não conheço. É, tem aquele desenho da Disney que é o do Balto. Esse Togo é baseado em fatos reais, tá no Disney. É, em que é o cão que realmente faz aquele trajeto todo para ir buscar a medicação e voltar. Só Ah, quem sei. conclui a viagem é o Balto. E aí o Balto leva a. Medicação O pro doente. mérito do negócio, mas quem fez tudo foi o Togo. Oh, meu E é bem Deus. legal, o filme é Vou bem assistir. legal. Eu gosto de indicações. É, tem algum animal que você tem medo? Eu não, né, nem medo, mas eu tenho um pouco de asco é com insetos, aquelas perninhas peludas. Ui. O que você gosta de fazer durante seu tempo livre? Para relaxar, se divertir? Levar as cachorras para passear na cachoeira. Adoro. E montar meus cavalos. Qual a melhor parte de trabalhar com cavalo? Poder usufruir da presença deles e, ao mesmo tempo, ser realizado profissionalmente. Você faria alguma outra especialidade dentro da veterinária? Qual? Dentro da reabilitação da fisioterapia, sim, algumas. Algumas eu tenho vontade.
Por exemplo, agora eu tô indo um pouco mais para essa área. Agora não, né? Já tem uns anos para cá. Essa área da terapia manual. Então, assim, eu gosto bastante, né? Então, eu me especializaria mais nessa parte. Aí já cabe outro podcast, que é só que é só falar dessa parte da terapia. Não vou nem chamar de alternativa, mas uma terapia complementar, assim, no sentido mais psicossomático para os animais. E qual a parte mais gratificante de trabalhar com a fisiatria de equinos? Olha, eu gosto muito quando você trata um animal e vê ele ganhar uma prova novamente, sabe? Um caso desafiador, ou então, às vezes, um cavalo de alta performance, e igual tem uma paciente nossa que agora está nos Estados Unidos competindo, sabe? Então, ver esses vídeos e saber que você tem uma parcela ali é muito gratificante. Eu falo que eu me emociono até hoje com os que, sabe? Com todos, assim, que chegam lá, e é emocionante, é muito gostoso. E se você pudesse dar uma dica para os criadores sobre cuidado com o treinamento do cavalo para a melhor prática da fisiatria, qual seria essa dica? Respeitar o tempo de cada um. Ter um respeito individualizado, porque às vezes, até por uma rotina, né, de centro de treinamento, acabam colocando todo mundo no mesmo nível. E eu acho que cada um tem que ter sua particularidade ali e seu tempo. Bom. O pessoal preparou a TV da roleta. Espera aí, Ianca, botar aí no... Roda aí, Ianca. Vamos ver o que é que vai. A música é o que sempre pega. Pra todo mundo. Só porque eu falei. Uma música com animal. Se quiser também, senão a gente troca. Repete a pergunta pra eu ver. Cante alguma música que tenha o nome de algum animal. Nossa, o nome? Eu precisava dar uma cola. Acho que eu vou trocar. Pô. Vou colocar essa daí, gente. Isso é a invenção da Ianca. Música com animal. É difícil isso, acho que nem cara. Tem. Tem que dar as músicas pra gente escolher, Ianca. Ah, essa é legal. Essa é boa. Cadê... Esse, na verdade, é para você fazer como se você fosse uma garota propaganda sua. Fazer uma propaganda do seu serviço em 30 segundos. Vamos lá. Vai, pode soltar aí, Anca. Vai. A fisiatria veterinária, ela é uma crescente, né? É uma área que a gente consegue prevenir e tratar doenças, lesões, né? Principalmente musculoesqueléticas, e promover o bem-estar desse paciente também. Então, é um mimo... Né? É uma melhora na performance desse paciente para que ele dê o melhor de si o tempo todo na dupla aí, cavalo e cavaleiro. Perfeito. Queria agradecer bastante. Eu que agradeço o convite. Suas redes sociais, para quem quiser. É a VetSpa Equine e a S-Wave. E a VetSpa. Sigam lá, VetSpa. Obrigado mesmo. Acho que a gente conseguiu trazer bastante, pelo menos um apanhado do que é. E da importância que é esse trabalho, até para que esses animais continuem de alta performance. Sim, esse é o objetivo. Que eles se mantenham muitos e muitos anos na performance. Dizer que aqui a gente conta com o apoio do Ilha Brasil. Vídeo, internet, marketing. A galera que faz, tem esse estúdio podcast, tem um estúdio com chroma key. Então dá para fazer videoaula, curso. O que vocês precisarem, a galera faz. Dizer que é isso. E até semana que vem.